Eu não sei dizer, nada por dizer. Então eu escuto. Se você disser tudo o que quiser, então eu escuto. Eu acho realmente que a gente tem que conversar, porque realmente conversar é a única maneira de diferenciar o ser humano. Mas nós não temos nada que discutir. Tá. O que você quer falar? Qual foi? Querendo o quê? Quer falar o quê? Quer falar o quê? Quero você, quero você. Então eu escuto. Ah, é? Se você disser tudo que quiser, então eu escuto. Aí ela entra no ônibus e deixa ele pra trás. Mas por que ela não fica com ele, Daniel? Porque ela deixa ele com a família dele. Mas por que ela deixa ele ir embora? Porque ela é muito sozinha, não quer ficar com ele, sei lá. Mas por que? Pô, assiste o filme, cara, na boa, é um clássico.